Salve, salve, galera, Rise Gamer com mais um vídeo aqui pra vocês. Esse vídeo é pra tá trazendo aqui, ó, mostrando pra vocês esse DAF, cara, muito top, hein. Esse DAF, galera, foi liberado lá pelo canal do Rodrigo Araújo Gameplay, tranquilo. Ele que liberou esse caminhão pra download lá. Todos os créditos, tudo relacionado ao mod vai estar na descrição, inclusive o link de download que vai direcionar pro canal dele. Peço a galera que for baixar o mod, que vá no vídeo dele lá, assista, tá? Assista o vídeo lá, porque ele demonstra certinho todos os opcionais do mod. Só falo pra vocês que tá muito top, tá? Compensa muito vocês baixarem esse mod. Então vou falar com vocês, assista o vídeo lá com atenção, para que não tenha erro, beleza? Eu não vou demonstrar opcionais nesse vídeo, porque nem precisa, cara. Ele fez um vídeo completo lá, demonstrando tudo, explicando e tudo. Então é melhor vocês assistirem o vídeo dele, tudo certinho. Eu tô trazendo aqui no meu canal como intuito de divulgação mesmo, como a gente sempre faz, né? Apresentar o mod da galera aí. Só que esse caminhão, pelo fato de ter muitos opcionais e pelo fato dele ter feito um vídeo completo lá explicando tudo, é melhor a galera assistir lá, até para que fique uma coisa mais clara. Beleza? Só falo uma coisa, tá muito top o caminhão. Tem chassi 8x4, tem ronco próprio, o interior tá top pra caramba. Olha o ronco desse caminhão, velho. Xenon, olha aí, ó. Xenonzão bolado. O interior tá muito foda, velho. Olha isso aqui, ó. O interior tá top. Tem aqui o tapete aqui personalizado. Tem a caixa de som, tem a bandeira ali atrás, ali, o nome do canal dele ali. Tem os opcionais de vidro, cara, tá muito show. Então vou falar o seguinte, quem quiser ver os opcionais, quem quiser ver como ativa tudo, link na descrição do vídeo aí, direcionado lá pro canal do Rag. Quem for lá baixar o mod, dá uma moral, deixa um like, se inscreve lá no canal dele, porque o cara merece. É isso aí, valeu, Rise Gamer, tamo junto, fui! We're coming back to you.